Então, meus amores, para nós estar iniciando o nosso ponche de hoje, eu vou estar utilizando aqui marcadores, tá? Uma agulha de tapeçaria para remate, tá bom? Uma tesourinha aqui para cortar o fio e uma fita métrica. Vou estar utilizando aqui dois tipos de agulha. Eu vou estar trabalhando aqui agora no começo com a 375. E para finalizar a partir da manga e a gola. Eu vou estar tá usando a 2,75, tá bom? Ah, vou estar tá trabalhando com a, a Bernat Bebê, tá? Então, vocês podem estar tá trabalhando aí com o fio a lã da marca de vocês, da preferência de vocês. Ah, essa que eu estou usando aqui é a número 3, tá? E aqui pede para trabalhar com a agulha número 4 milímetros, tá? Mas eu vou estar tá utilizando a 3 aqui, tá bom? Então, fica à vontade. Espero que vocês gostem do passo a passo de hoje Se você não é inscrito por aqui, já aproveita deixa o seu joinha Aproveita se inscreva para você estar me ajudando Compartilhe esse vídeo também, tá bom? E é isso, esse vai ser o meu último vídeo desse ano, tá? Hoje aqui é 23, tá bom? Então, vamos lá dar início e desde já desejo a vocês ah, Um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo a cada um de vocês Que Deus ilumine esse ano foi difícil. O ano que vem agora vai ser melhor e que Deus vai prosperar todos nós, tá bom? Um beijo meus amores e vamos lá para o nosso passo a passo de hoje. Então meus amores, vou dar início aqui no meu trabalho trabalhando aqui uma correntinha de 92 correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Então, eu vou fazer aqui o restante e já volto com vocês. Pronto, cheguei aqui, eu Já tenho aqui as minhas 92 correntinhas, tá? Então, eu vou pegar meu fio aqui, ó, devagarzinho, de um jeito pra ele não virar, tá? E vou trazer até o primeiro e vou prender aqui, tá? Ó. Chego aqui no primeiro e trabalho um ponto baixíssimo. Deixa eu cortar esse fio aqui, que ele tá me incomodando. Muito grande. Isso. Cheguei aqui, prendi com o um cordãozinho. Vou subir aqui uma, duas, três correntes, tá? Vou no próximo ponto e vou trabalhar um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E assim eu vou trabalhar agora, pessoal, tá? Quarenta e seis pontos altos aqui desta forma, tá? Vou, vou fazer 46 como eu tenho 92, então eu vou dividir bem no meio a minha peça, tá bom? Então, eu é, vou trabalhar aqui e já volto, pronto. Trabalhei aqui 46 ponto alto. O que é que eu vou fazer aqui agora? Eu vou vir aqui ó, vou trabalhar no próximo aqui. Um né e vou fechar, então, aqui ó, eu vou botar meu marcador. Tá bem ó, desta forma, então, daqui ó, do início até aqui, eu tenho 46 pontos altos, e daqui pra cá eu vou acabar de preencher com o restante dos outros 46 pontos altos. Tá bom, então eu vou preencher aqui e já volto com vocês, pronto, chegando aqui no final, tá? Cheguei aqui, eu vou na terceira correntinha e vou prender aqui com ponto baixíssimo desta forma, tá. Vou subir uma, duas, três tá três correntes e aqui no mesmo tá eu vou estar tá trabalhando aqui três pontos alto no mesmo espaço tá ó duas correntes no mesmo espaço vou estar tá trabalhando aqui mais três pontos alto tá minha agulha é um pouco grossa vocês pode estar trabalhando aí com a agulha que vocês preferem. Então eu tenho aqui um lequezinho, tá? De seis pontos altos separado por duas correntes. Agora eu vou trabalhar o quê? Duas correntes. Vou pular um, dois, três. No quarto, eu vou trabalhar aqui um ponto alto. Duas correntes. No mesmo espaço, eu trabalho mais um ponto alto, Tá? Agora, não tem mais correntinha. Eu simplesmente dou uma laçada e pulo um, dois, três no quarto, eu vou trabalhar ponto alto, uma, duas correntes no mesmo espaço, um leque, dou minha laçada, um, dois, três no quarto, vou trabalhar um ponto alto, duas correntes no mesmo espaço, um ponto alto, tá? Fazendo assim uns lequezinho, tá bom, gente? Então vocês vão estar tá trabalhando dessa forma aí até vocês chegar aqui no marcador nos 46 pontos altos, tá? Que é o meio do nosso trabalho. Quando vocês chegar aqui vocês eu volto com vocês, tá bom? Então vocês têm que estar tá trabalhando aí é múltiplo de quatro porque a gente vai estar tá saltando sempre quatro, tá bom? Então eu tô trabalhando aqui um tamanho. De, de 7 a 10 anos, então por isso eu tô trabalhando com 92 correntinha. Se você quiser ele maior, você vai aumentando. Aí tem 92, aí vai passando para mais quatro, depois para mais quatro, depois mais quatro. Se você quiser menor, é só diminuir quatro, mais quatro e mais quatro. Tá. Se você quiser, aí então a pode também tá trabalhando com 80 correntinhas para um tamanho de, de 3 a, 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 a 7 anos tá bom 80 correntinha tá tá ótima tá e é isso caso contrário você não tem assim a medida certa você vai fazendo e medindo na cabecinha na cabeça da pessoa tá por exemplo, se for uma criança, você mede na cabeça da criança assim que você atingiu o total de, de fechou lá que passou na cabeça dele, porque essa parte aqui é a nossa parte do pescoço. Então, essa parte tem que passar pela cabeça, tá? Então, é isso. Então, vocês vão fazendo aí, porque tem criança que tem a cabeça pequenininha, tem criança que tem a cabeça maior, tem outros que tem maior ainda, tá? Então, a mesma coisa é o corpo. Tem criança que tem a mão pequena e tem a mãozinha maior. Pezinho pequeno, pezinho maior. Tem um corpinho pouquinho outro tem um corpinho mais um pouco cheinho. Então, é assim as coisas de Deus, né? Então, você não tiver a medida certa aí do manequim, você vai fazendo e vai medindo na pessoa, tá bem? Bom, mesmo se a gente tiver mesmo a pessoa, né? Então, vamos aí. Então, eu tô fazendo esse aqui pra minha sobrinha. Eu fiz um pra ela o um ano. há três anos atrás. Tá? Dois anos atrás, quais, entendeu? Mas o dela já tá perdendo. Então, agora eu tô fazendo o outro, porque ela já vai fazer sete anos agora o mês que vem. Então, esse aqui vai dar dela de usar uns três anos, tá bom? Então, vamos lá. Então, vocês continuam aí, eu vou pular um, dois, três, no quarto, eu vou trabalhar ponto alto. Duas correntes e ponto alto. Vou trabalhar até chegar no meu marcador e já volto. Pronto, voltei, trabalhei toda a minha carreirinha, tá? Ó, pulei dois aqui no começo e trabalhei duas correntinhas. Aqui a mesma coisa, tá? Então, me restou aqui, ó, dois pontos e o terceiro. Então, eu trabalho. Opa, não vou trabalhar. Simplesmente eu trabalho uma, duas correntes e vou aqui no meu marcador, tá? Vou tirar ele aqui, porque eu já cheguei, tá? Vou aqui no meu marcador e vou trabalhar aqui três pontos altos. Um, dois e três. Duas corrente E no mesmo espaço, mais três pontos altos. Ó, deixa eu tirar um pouco de fio. Três pontos altos. Duas correntes. E vou pular um, dois. No terceiro, eu vou continuar trabalhando aqui os meus vizinhos. Da mesma forma, tá? Desta forma. Eu não sei se lá no começo eu falei três. Provavelmente foi três. Eu falei três, mas eu só pulei dois, tá, gente? É porque. Como eu já tá. trabalhei já uma metade da peça. Então, eu tô com essa contagem na cabeça. Mas eu pulei dois, ó. Mas eu tenho certeza que eu falei três. Mas vocês pulei dois, tá? E no terceiro, porque. Aqui, ó, vocês podem observar que só tem dois pontos entre um e outro. E aqui também, ele também tem que dar dois pontos aqui, ó, e dois para sair também, tá bom? Então, se eu tiver falado três lá, vocês me desculpem é porque eu já venho com essa conta na cabeça, tá? Mas provavelmente eu acho que eu falei três mesmo, mas é dois, tá? Então, vamos lá, eu vou continuar agora o meu processo. Um, dois, três. No quarto, vou repetir o meu vizinho aqui. E assim eu vou trabalhar até chegar novamente aqui no final, tá bem? Desta forma que vai ficando aqui o nosso trabalho. Voltei aqui novamente, tá? Meus amores, observa que aqui ó, tenho dois dois pontos aí, aqui à frente, tá? Então, vou fazer o que? vou vir aqui e vou contar uma, duas na terceira correntinha aqui, ó, eu prendo com ponto baixíssimo desta forma, tá vendo? Ó, então é assim que vai ficando aí o nosso trabalho, tá bem, ó? Desse jeito. Agora eu vou caminhar com ponto baixíssimo, uma, dois, aí aqui dentro do espaço eu faço o terceiro. Vou subir três correntes novamente e no mesmo espaço vou trabalhar mais dois ponto alto. Desta forma. Duas correntes se vocês preferir, tá? Para não ficar muito bicudo. Se vocês não quiser muito bicudo, vocês podem estar trabalhando com duas ou uma e vou repetir novamente mais três pontos altos. dois e três, desta forma, tá, tá vendo? Vou trabalhar aqui ó, duas correntes novamente. Aqui sempre será igual. E vou dar minha laçada e venho aqui, ó. Vou trabalhar um ponto relevo. No primeiro ponto do meu vizinho, eu vou trabalhar um ponto em relevo. Desta forma. Agora, eu dou minha laçada e venho dentro do espaço. E vou trabalhar aqui, tá? Mais três pontos altos. Um, dois e três. Desta forma. Trabalho duas correntes. Se vocês preferir, pode tratar. Tá, tá, tá baiana aí, gente. Me desculpa, a minha língua tá só com uma, tá? E repete mais três pontos altos. Desta forma, opa, três pontos alto. E agora, pra sair, vocês vão dar a laçadinha e vai aqui no outro ponto, aqui, do nosso V e trabalha novamente o ponto em relevo. Nossa, tem que estar tá tirando esse fio e não. Que sofrimento, vamos trabalhar mais um dou minha laçada vou no próximo aqui e trabalho um ponto relevo dentro do espaço, vou trabalhar três pontos altos opa, dois e três, duas correntes no mesmo espaço, eu trabalho mais três pontos alto desta forma. E agora, para sair, eu vou no meu ponto e trabalho o ponto em relevo, tá? E ele vai ficando assim, tá vendo? Ó, então vocês vão trabalhar dessa forma até chegar aqui no bico e eu já volto com vocês novamente. Pronto, meus amores, voltei aqui ó, trabalhei toda a minha lateral, tá vendo? Ó, agora eu cheguei aqui onde eu tenho o meu espaço, aqui onde eu tenho o meu, meu bico, tá? Vou trabalhar duas correntes aqui. E vou aqui no mesmo espaço e vou trabalhar novamente três pontos alto duas correntes no mesmo espaço mais três pontos alto E agora, para sair duas correntes novamente, e vou no meu vizinho e faço um ponto em relevo. Dentro do espaço, vou trabalhar três pontos altos. Bom, gente, eu cheguei aqui quero explicar uma coisa para vocês. Eu vinha trabalhando com duas correntinhas aqui de separação, mas aí eu achei que ficou muito bicudo, não tem? Olha, ficou muito bicudo. Então, eu decidi trabalhar somente uma corrente aqui e repetir novamente três pontos altos, tá? Ó, desta forma, vou na praça e aqui eu trabalho o meu relevo novamente. Desta forma ele tem que ficar, tá? Ó, é assim que é que vai ficar a nossa peça, tá? Desse jeitinho. Então, é por isso que eu vou trabalhar duas correntinhas somente aqui no meio, aqui e aqui, tá? No começo. O resto eu vou trabalhar somente com uma correntinha de separação e o resto aqui vai continuar igual. Volta aqui e trabalha o ponto relevo. Três correntinhas. Três pontos altos dentro do espaço aqui, uma corrente de separação, e novamente, três pontos altos, dois e três, e para sair, trabalhamos aqui o nosso relevo tá? Então, vocês continuam dessa forma por todo o restante do trabalho de vocês. Cheguei aqui novamente no final, trabalhei toda a minha volta, então, eu venho aqui na terceira, tá? E prendo com ponto baixo, pode prender também na segunda, tá, gente? E vou caminhar. O importante é que você chegue até o topo aqui com ponto baixíssimo. Desta forma, vou subir aqui novamente minhas três correntes. E aqui mesmo eu vou trabalhar mais dois pontos alto Duas correntes e no mesmo mais dois três pontos alto, me desculpa. Três pontos altos, pronto, agora sim, nós vamos começar a trabalhar com aumentos, tá? Então, aqui, a partir daqui, eu vou trabalhar duas correntes novamente. E aqui dentro do espaço onde eu tenho duas correntes, aqui eu vou trabalhar. Opa, meu fio abriu, vou trabalhar um ponto alto duas correntes e no mesmo espaço mais dois pontos alto ou um ponto alto fazendo aqui o nosso vizinho então agora nós vamos repetir a mesma carreira aqui anterior dou minha laçada e vou no topo aqui ó e trabalho aqui um ponto alto duas correntes e no mesmo espaço um ponto alto tá dou minha laçada vou no próximo e trabalho aqui novamente um ponto alto duas correntes no mesmo espaço um ponto alto dou minha laçada vou no próximo trabalho um ponto alto duas correntes no mesmo espaço um ponto alto vou trabalhar desta forma agora fazendo o vizinho até chegar aqui e vou repetir o meu leque chegando aqui ó eu vou repetir novamente o aumento que é esse aqui que nós acabou de fazer vou repetir ele aqui e vou repetir ele na saída, e aqui na chegada, novamente eu vou repetir ele, tá bom? Então, vocês trabalham toda a volta de vocês que eu já volto com a minha pronta. Pronto, cheguei aqui novamente no final, tá? Então, aqui novamente no final, vou fazer a mesma coisa, tá? Sem correntinha, eu dou uma laçada e trabalho aqui um ponto alto, duas correntes no mesmo espaço, mais um ponto alto. Agora sim, eu torno a repetir. A minha cor duas correntinhas tá e vou aqui e prendo ó. Vou caminhar até o topo lá com um ponto baixíssimo e vou repetir novamente a minha carreira de três pontos altos aqui dentro. Duas correntes, né? duas correntes e no mesmo espaço, mais três pontos. Três agora eu vou repetir aqui ó: duas correntes, tá? Vou aqui no meu primeiro ponto tá? de aumento e trabalho o relevo dentro do espaço, vou trabalhar mais três pontos altos dois e três, tá? Uma corrente e no mesmo espaço, mais três pontos altos dois e três. E agora, para sair, eu trabalho o meu último em relevo. A mesma coisa que trabalhamos nessa carreira anterior aqui, tá? Então, vocês vão trabalhar aí, gente, repetindo esse mesmo processo, tá? Por... Eu não sei por quantas carreiras ainda. Eu vou trabalhar aqui as minhas, tá? Quando eu atingir o tamanho ideal para minha peça, eu volto aqui com vocês. Então, vocês vão repetir esse processo aqui até vocês achar aonde vocês vê que já deu tá então eu vou trabalhar as minhas sempre não esquece tá que aqui nessa carreira anterior aqui vai ser os aumentos no vizinho aqui nesse espaço tá e a próxima carreira é a carreira com aonde a gente faz aqui os pontos em relevo tá bom uma carreira com v e uma carreira de seis pontos alto. E relevo, tá bom? Então, até já. Pronto, meus amores. Voltei aqui, ó. Trabalhei aqui, ó. 16 carreiras, tá? Então, eu trabalhei aqui 16 carreiras. Se vocês quiser um pouco maior, vocês podem estar aumentando aí, entendeu? 17, 18 carreiras, né? 20. Então, eu cheguei aqui. Então, eu tô aqui, ó. Com meus motivos, ó. Um, dois, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze Então daqui da ponta, aqui na outra ponta eu tenho 12, tá? Doze O que que eu fiz? Ó, coloquei ele assim, dessa forma, tá bem? E contei sete Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete Aqui no oitavo eu coloquei o um marcador E fiz a mesma contagem aqui na parte de trás E essa parte aqui, ó, me sobrou o que, ó? uma duas três quatro quatro leques aqui ó tá então sobrou quatro desse lado e quatro aqui do outro lado com o que tá o marcador serão cinco né que é o oitavo aqui no oitavo é o, o, o cinco leque tá o quinto leque então essa parte aqui é onde a gente vai fazer a nossa divisão para nossa manga tá então vocês faz aí também do outro lado da mesma forma tá bem eu aqui na minha peça tá? Pra mim medir aqui pra vocês, ó. Daqui da ponta da minhas 16 carreiras até o então o meu, meu, meu marcador aqui, eu tô com 20 centímetros, tá? Opa, né, 20? É, eu tô com 20 centímetros, 20 pra cá e 20 pra cá também. E aqui, ó, do um do, do marcador ao outro, eu tô com. É 33 centímetros, tá vendo aí, né? 33 centímetros aqui de largura. Então, vamos lá continuar agora o nosso trabalho. Gente, eu vou continuar da mesma forma que eu vinha até chegar aqui no marcador, tá? Duas correntes, tá? E venho aqui, trabalho um ponto alto, duas correntes no mesmo espaço, mais um ponto alto. E agora, eu vou continuar fazendo aqui os vizinhos. Um ponto alto, duas correntes e um ponto alto em cima do leque. Tá bom? Então, dessa forma, eu vou continuar até eu chegar aqui no meu primeiro marcador. E já volto com vocês, meus amores. Como vocês podem ver, já trabalhei, ó. Tá? Com, com meus lequezinhos de V. Até chegar aqui no penúltimo. Então, eu cheguei aqui no penúltimo. Eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou tirar aqui o meu, a, meu marcador para não atrapalhar. Vou dar minha laçada. Venho nele e trabalho aqui, ó. Um V desta forma um vizinho vou dar minha laçada e vou contar aqui ó um dois três quatro cinco seis sete oito aqui no nono tá que é onde tá o nosso marcador eu vou repetir somente a mesma coisa ó dá uma laçada venho nele que a... vem cá, bichinho. tá, tá difícil aqui gente eu tirar meu leque, meu marcador dou minha laçada venho nele aqui ó e trabalho um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Já fechei aqui a minha manga, vocês observam que eu já fechei a minha manga. E agora, eu vou continuar o restante que me resta aqui, ó, trabalhando meus vizinhos, duas correntes e vizinho, tá? no então, próximo um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Então, quando vocês vão trabalhar aí dessa forma, ó, por toda a carreira, vai trabalhar aqui o bico e voltar. Quando chegar aqui, vocês vão repetir o mesmo processo, tá? Aqui e finalizar aqui, tá bem? Então, eu vou trabalhar todas as minhas, ó, que eu já fechei uma parte, vou fechar a outra e volto com vocês voltei aqui novamente meus amores até chegar aqui no bico olha é pra, pra mostrar para vocês uma coisa que aqui no bico ó não vai mudar nada a gente fechou aqui essa parte mas aqui nós vamos continuar com o aumento aqui tá bom do mesmo jeito aqui ó tá Opa, dou minha laçada venho aqui e trabalho aqui novamente o meu vizinho tá e agora eu trabalho duas correntes e trabalho aqui o meu. Meu leque de três pontos altos, duas correntes e três pontos altos, tá bom? Então aqui não vai mudar nada, vai, vai continuar da mesma forma que a gente vinha trabalhando. Duas corrente aqui do outro lado, o vizinho de dois pontos altos, tá bom? Então vocês seguem trabalhando aí dessa forma, porque aqui a gente vai continuar com nossos aumentos. Voltei aqui novamente, meus amores, olha, para vocês verem que eu terminei toda a carreira em relevo e já dei início aqui a minha carreirinha de lex, tá vendo? Ó, e cheguei aqui novamente no espaço onde eu fechei na carreira anterior. Então, aqui eu tenho o meu primeiro, tá? O meu primeiro vizinho vai mudar, é a mesma coisa, ó. Vem no primeiro, trabalho um ponto em relevo, vou dentro do espaço e trabalho mais três pontos altos: um, dois, três. Uma corrente de separação e no mesmo espaço eu vou repetir mais três: um, dois e três. Observa. E agora eu venho no último aqui e trabalho ele em relevo, tá? Novamente a laçadinha eu vou no próximo trabalho: ponto relevo, e dentro do espaço eu vou trabalhar aqui mais três pontos altos: dois e três uma corrente de separação e no mesmo espaço mais três pontos altos dois e três e o quarto em relevo desta forma e a partir daqui vocês vão trabalhar dessa forma por toda a volta de vocês e por quantas carreiras vocês desejar tá então eu vou trabalhar até a, a, a partir dessa carreira aqui tá que foi aonde nós fizemos a nossa emenda. A partir daqui, eu vou trabalhar até eu atingir o comprimento que eu preciso para minha peça, tá bom? Assim que eu atingir, eu volto aqui com vocês para mostrar o próximo passo, que é aqui a nossa confeccionar a nossa manga, tá bem? Então, até Pronto, já. meus amores, ó, eu trabalhei aqui, ó, depois da manga, depois que nós fechamos aqui, eu trabalhei aqui dez carreirinhas, tá? Cinco carreiras de vezinho e cinco carreiras de leques, tá? Ó, desta forma ficou aqui. Eu já adiantei já uma parte aqui que é a, a manga, tá? Eu já dei um adiantamento aqui na primeira manga. Então, agora nós vamos trabalhar ela agora junto aqui do outro lado com vocês, tá? Então, aqui aonde é eu fiz o meu fechamento, ó, aonde nós fechou aqui, ó, entre um V e outro, ó, entre um V e o outro aqui... Tá? Um leque e outro, quer dizer, tá? Me desculpa. Aqui nós tem a divisão do nossos V, tá? Então, aqui bem no meio da divisão, eu vou amarrar meu fio, tá? Que a gente vai trabalhar mais um leque aqui no meio. Então, aqui eu marro meu fio, tá bom? Dessa forma. Deixa eu dar um nozinho aqui, porque esses, esses fios é meio que complicado pra mexer. Pronto, está dado aqui o meu nozinho. Aqui eu vou subir o quê? Cinco correntinhas, tá? Uma. Opa, vou trabalhar com a outra agulha. Nossa, o fio tá abrindo muito. Uma, duas, três. Quatro e cinco, tá? No mesmo espaço aqui, eu venho e trabalho mais um ponto alto. Aqui nós vamos trabalhar o nosso Vzinho, já tá pronto aqui. Dou minha laçada e já vou no no, no próximo lequezinho aqui, onde eu fechei o meu V, ó. Vou aqui nele e trabalho aqui, novamente, um ponto alto. Duas correntes, no mesmo espaço, um ponto alto. Desta forma, dou minha laçada. Vou no próximo leque e vou trabalhar o meu vizinho, dois correntes e um ponto alto. Da mesma forma que a gente vinha trabalhando anterior aqui no nosso, nossa peça tá. Então, eu vou dar toda a minha volta quando eu chegar aqui. Já volto com vocês. então tô chegando aqui, ó, no meu último leque tá. Ó. E aqui também, aonde eu fechei o meu V, eu vou trabalhar. Um ponto alto, uma, duas correntes no mesmo espaço, mais um ponto alto, desta forma. E aqui está o meu vizinho de início, tá bem, ó? Então, aqui agora, ó, eu vou dar. Vou pular aqui, ó, uma, duas, três, tá? Aqui na terceira, agora, né? Em vez de eu pegar na terceira correntinha, eu vou trabalhar aqui por dentro, tá? Ó, desta forma, por dentro. Pego aqui, ó e trabalho um ponto baixíssimo em olha, um ponto baixíssimo então o nosso ponto alto aqui já ficou em relevo tá vendo e aqui eu já soubo duas três correntes no mesmo espaço aqui dentro vou trabalhar aqui os meus três pontos altos dois e três duas uma corrente me desculpa no mesmo espaço, eu vou trabalhar mais três pontos alto, desta forma. E o último eu trabalho em relevo, desta forma, do mesmo jeito que a gente vinha trabalhando. Agora, dou minha laçada, vou no próximo aqui e vou pegar em relevo e vou trabalhar ponto alto. E dentro do espaço, mais três pontos altos dois e três uma corrente no mesmo espaço mais três ponto alto e agora trabalhar o ponto o último em relevo tá então dessa forma vocês vão trabalhar por toda a carreira de vocês tá bom e eu já volto com a minha pronta Pronto, olha, observa como tá ficando. Trabalhei toda a minha carreirinha, tá vendo? Ó, tá? Trabalhei a carreira de, de V e agora a carreira de leques. Agora eu vou finalizar ela aqui. Agora eu venho aqui, ó, na minha terceira correntinha e prendo com ponto baixíssimo. E vou caminhar com ponto baixo até o topo aqui do nosso trabalho. Pronto, cheguei aqui, ó, com ponto baixíssimo. Vou subir aqui novamente cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Dou minha laçada e no mesmo espaço eu trabalho o meu V. Tá? Dou minha laçada, vou no próximo e trabalho novamente o meu V. Duas correntes, um ponto alto. E agora, não tem erro, tá, pessoal? É só dessa forma. Igualmente, a gente vem trabalhando por toda a nossa peça, tá bom? Então, vocês vão seguir dessa forma. Quando vocês chegarem aqui. Vocês vai pegar esse ponto aqui, o primeiro. Em vez de vocês trabalhar na terceira correntinha, vocês vão passar ele por dentro, pegando em relevo assim, tá? Ó? Que ele vai virar, tá? Vocês pegam ele por dentro e trabalham o ponto baixíssimo que ele vai virar, tá bom? Então vocês trabalham aí até a espessura que vocês precisam para peça de vocês, tá? E eu já volto com a minha pronta. Pronto, trabalhei toda a minha carreira e voltei aqui novamente só para mostrar mais uma vez para vocês aqui como a gente vai fazer o nosso ponto em relevo, tá? Então, cheguei aqui já no final, trabalhei meu último vizinho e agora eu simplesmente pego minha agulha por baixo aqui e trabalho um ponto baixíssimo, ó, três correntes. E agora eu vou preencher o espaço aqui com três pontos altos, tá bom? Então, era só isso mesmo, tá, pessoal? Eu voltei aqui mesmo só para dar mais uma amostrazinha aqui para poder ficar mesmo bem explicadinho, tá? E agora é só seguir o mesmo processo aí, tá? Eu vou trabalhar aqui por 12 carreiras, tá bom? Contando cinco carreiras, é, contando as carreirinhas de V e LEC, ó. Uma, duas, três, eu tô na quarta, então, eu vou trabalhar o restante e já volto com vocês. Pronto, meus amores, voltei aqui, ó, trabalhei aqui minhas doze carreirinhas, tá vendo, ó? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Doze carreirinha. Então, eu caminhei até aqui, o topo do meu leque. Agora, eu vou trabalhar quatro correntes em vez de cinco. Uma, duas, três e quatro. Vou no mesmo espaço e faço o meu vizinho. Dou minha laçada, vou no próximo e vou trabalhar um ponto alto. Somente uma corrente em vez de duas. Eu vou trabalhar só uma corrente e no mesmo espaço eu trabalho mais um ponto alto. Dou minha laçada, vou no próximo e trabalho um ponto alto. Uma corrente e no mesmo espaço um ponto alto. Vou trabalhar dessa forma por toda a minha carreirinha e já volto. Pronto, trabalhei toda a minha carreira, dei toda a minha volta, tá? E cheguei aqui. Agora eu não vou trabalhar mais ele em relevo. Agora, eu vou prender na terceira correntinha. Uma, duas, três. Aqui na terceira correntinha, eu vou prender com ponto baixíssimo, tá? Bom, agora sim eu troco de agulha, tá? Agora, eu vou trabalhar, eu tô trabalhando aqui com a 3,75. E agora, eu vou trabalhar com a 2,75. Só diminuiu um ponto a mais, tá? Então, vamos lá, vou subir três correntes, uma, duas e três. Vem então, dentro do meu espaço do meu V e trabalho um ponto alto, vou no próximo, no próximo ponto à frente, aqui, ó, no ponto alto e trabalho um ponto alto, vou no espaço aqui, ó, entre um V e outro, e trabalho um ponto alto, tá? Volto aqui dentro do V e trabalho um ponto alto, no ponto alto, aqui um ponto alto, e no espaço aqui, um ponto alto, volto dentro do V, um ponto alto, em cima do ponto, um ponto alto. E no espaço, um ponto alto. Vou trabalhar dessa forma por toda a minha carreira e já volto. Se vocês não quiser muito fechado aqui na manga de vocês, como está aqui, ó. Como está dessa forma aqui. Vocês podem estar tá trabalhando aí com a mesma agulha, tá? Mas, como a minha para criança, eu quero isso aqui mais um pouco fechado. Eu vou estar tá trabalhando com a agulha menor, tá? Mas, se vocês preferirem, vocês podem estar tá deixando aí da forma que vocês quiserem, tá bom, gente? Pronto, trabalhei aqui, ó, toda a minha carreira em pontos altos, tá vendo? Com a agulha menor e cheguei aqui no final. Então, agora, o que, que eu vou fazer? Vou trabalhar novamente aqui o meu ponto V. Em vez de eu prender na terceira, eu vou enfiar minha agulha aqui dentro desse espaço e vou trabalhar um ponto baixíssimo, pronto. Vou subir aqui três correntes e a partir daqui agora eu vou pegar um ponto por lado de fora e outro por lado de dentro desta forma, outro por lado de fora, outro por lado de dentro, tá? Eu vou trabalhar dessa forma, gente, tá? Até eu atingir o comprimento que eu preciso aqui para minha manguinha, tá? E Deixa eu ver aqui, eu trabalhei aqui seis carreiras, deixa eu ver se foi, uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreirinhas, tá? Então, eu trabalhei seis carreirinhas e rematei com uma carreirinha de pontos baixos. Então, eu vou trabalhar minhas seis carreirinhas e já volto. Pronto, meus amores, voltei aqui, ó, trabalhei todas as minhas seis carreiras que eu precisava, tá? Então aqui agora eu chego aqui, agora eu não vou mais trabalhar em ponto relevo, agora eu trabalho na terceira correntinha um ponto baixíssimo, tá? Trabalho aqui uma correntinha e agora para cada ponto de base que eu tenho, eu vou trabalhar um ponto baixo. Ó, desta forma. Tá vendo? Vou no próximo, trabalho um ponto baixo, vou no próximo, um ponto baixo, só para arrematar aqui a no, o nosso acabamento, tá bom? Então, vou, vou terminar aqui o meu, vou cortar meu fio e fazer o acabamento do meu fio, tá bem? Pronto, meus amores, prontinho, ó. Trabalhei toda a minha carreirinha aqui em pontos baixos. Olha como ficou linda, né? Tá lindinha. Então, agora nós vamos repetir esse processo aqui, tá, pessoal? Na parte da, da do nosso pescoço, tá vendo? Ó. Vocês escolhem um lado aí para vocês iniciar, tá bom? Não tem nada de diferente, cadê meu fio? Deixa eu pegar aqui a pontinha dele novamente e amarrar ele aqui em um ponto, ó. Tá bem, ó, desta forma. Vou subir aqui, ó. Só que aqui, na parte de cima da gola, como eu quero ele um pouco folgado pra poder caber no meu pescoço, no pescoço da minha bebê. Eu não vou trabalhar ele com a agulha pequena, tá? Se eu tiver necessidade, eu volto aqui falando. Mas eu vou trabalhar com a que eu vinha trabalhando na to na, na peça por inteiro. Então vamos lá. Vou subir aqui uma, duas, três correntes. Vou pegar o primeiro ponto aqui e vou trabalhar em relevo. Vou no próximo, pegando por trás e vou trabalhar em relevo desta forma. E assim eu vou continuar por toda a minha carreira. Vou trabalhar da mesma forma que eu trabalhei na manga, tá? Então eu vou trabalhar aqui até onde eu preciso, tá bem? E volto mostrando pra vocês. Pronto, meus amores, prontinho. Já finalizei aqui minhas duas mangas. Olha como ficou. Olha, tá? Desta forma. Opa, aqui está a minha argola também. Eu trabalhei aqui 10 centímetros, tá? Ó, trabalhei 10 centímetros de carreiras de ponto em relevo tá? e o meu trabalho, ele todo da argola até chegar aqui embaixo, a gente ficou aqui com um 48 centímetros de comprimento. Tá, e aqui no meio, aqui de uma manga a outra, de um ombro a outro, a gente tem 40 centímetros. 41 centímetros, tá bom? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixa aquele joinha aí para mim, tá? Se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito por aqui e que Deus abençoe cada um de vocês. Esse é o meu último vídeo aqui do, deste ano, tá? Então, desde já, já desejo para vocês um feliz Natal, um feliz ano novo, que Deus abençoe cada um da família de vocês, tá bom? Não sei que dia vocês vão estar vendo esse vídeo, mas para mim hoje aqui já é 23. Então, que Deus o abençoe cada um e fique todo mundo com Deus, um feliz Natal e um feliz ano novo para cada um de vocês. E até o próximo vídeo.